pobre del patito feo, Jack. Bueno, ya sabes lo que dicen. No se hornea una tarta sin perder a 12 hombres. ¡Eso fue horrible! ¡Tu deseo es horrible! ¡Tú eres horrible! ¡Eres un monstruo irredimible! ¡Ajá! ¡Y hasta ahora te das cuenta, Sopenco! ¡Wait! ¡Mother, a ghost, Jack! Well, you know what they say. Can't bake a pie without losing a dozen men. That was horrible! Your wish is horrible! You're horrible! You're an irredeemable monster! What took you so long, idiot? Santa cansa dos ovos de ouro, João! Pois é, como dizem, não se faz uma torta sem perder uma dúzia de homens. Isso foi horrível! O seu pedido é horrível! Você é horrível! Sua monstruosidade é incurável! Demorou pra perceber, hein? Idiota!